A Olivia tá usando a torre para abrir uma porta para o mundo deles. Você pode impedir essa abertura desativando os filtros de indução da torre. Atividade interdimensional sem equipamento de segurança apropriado é uma ocorrência frequente fora da base. Então é recomendado que trabalhadores operem em duplas quando se aventurarem pela superfície de Marte.
gente só vai desativar a torre temporariamente. Você precisa remover as lentes uma por uma. Solte com cuidado as dobradiças que usam. Aviso. Contaminação de energia detectada. A gente não precisa destruir a produção de energia Agent. Para com isso. A energia do inferno é inútil sem os filtros. Aviso. Contaminação. O que você está destruindo é mais valioso do que você é capaz de imaginar. É uma fonte de energia perfeita e ilimitada. Thank you.
Thank you.